Avançando, então vamos lá, matrizes de Pauli e relações de comutação. Então, aqui nós chegamos até agora, pessoal. Então, só, a ideia é que operadores podem não comutar, o que que isso nos remete? Nós aprendemos lá atrás que existe uma grandeza que geralmente, se você troca a ordem em que você faz a multiplicação, não é igual, né? Por exemplo, A vezes B é diferente de B vezes A. Isso quer dizer que essas grandezas não comutam. Com número, isso não é verdade, né? 4 vezes 1 é igual a 1 vezes 4. Não tem modificação. Agora, quando a gente fala de matrizes, pessoal, a matriz A vezes a matriz B é necessariamente diferente da matriz B vezes a matriz A. Então, no nosso caso aqui, esses operadores, que eu estou o tempo todo chamando aqui para vocês de operadores, né? Eles vão ser descritos por matrizes. E as funções de onda, que eu o tempo todo estou falando com vocês, as funções de onda vão ser descritas por quem? As funções de onda, elas vão ser descritas por vetores. Então, toda vez que eu falar operadores, leia-se matrizes. Toda vez que eu falar funções de onda, leia-se vetores. E quando eu falo de autoestados de energia, leia-se autovetores, tá? Então, isso aqui é uma linguagem que normalmente a gente usa na álgebra linear ou na geometria analítica, né? A gente só está mudando, né, um pouquinho a nomenclatura para nos adaptar. Então, isso aqui é importante para a gente. Então, nós vamos trabalhar com matriz, não tem jeito, tá? Nós não vamos fazer aqui, pessoal, trabalhar excessivamente com matrizes, tá? Eu só vou pincelar algumas coisas. Por quê? Existem duas vertentes da mecânica quântica. A mecânica quântica ondulatória, que é a qual nós vamos basear, e existe a mecânica quântica matricial, que é a mecânica quântica de Heisenberg. Nós vamos falar pouquíssimo dela aqui, tá? Mas é bom vocês saberem que ela existe. Vamos falar, a pergunta é, para que é importante matrizes? Nós já usamos matrizes para descrever lá se o fóton ia por cima ou por baixo no interferômetro de Mach-Zehnder. Mas aqui, matrizes, ele vai descrever, elas vão descrever, né, as matrizes vão descrever o spin de partículas. Então, o spin das partículas vão ser descritos por operadores que descrevem, que atuam em espaços bidimensionais. Na prática, o spin nós vamos chamar de S. Tudo bem? E esse S vai ser H cortado dividido por 2, multiplicado por sigma. Onde sigma? Quem é sigma? Sigma são três matrizes. Sigma 1, aqui está a flecha em cima. Porque nós estamos tratando essas matrizes como se fossem vetores, né? Aqui seria sigma 1, sigma 2, sigma 3. Quem é a sigma 1? Essa é a sigma 1, essa é a sigma 2 e essa é a sigma 3. Tá? Essas três, pessoal, são chamadas matrizes de Pauli. Então, em qualquer livro de mecânica quântica, vocês veem lá no título, matrizes de Pauli vão ter essas três matrizes. Para completar esse conjunto aqui, essas três matrizes, elas não conseguem expandir no espaço, aquela ideia de espaço vetorial. Para completar, por quê? Para definir um espaço vetorial, você precisa também da unidade. E quem seria a unidade aqui? A matriz de identidade. Eu só não coloco aqui, porque senão seria meio redundante, né? Mas a matriz de identidade também entra aqui. Uma vez entrando, ela fecha esse espaço vetorial, tá? Mas as matrizes de Pauli são essas três. E aí é interessante, né? Olha só. Se eu fizer o comutador de sigma 1 com sigma 2, aí você pergunta, o que seria o comutador de sigma 1 com sigma 2, né? É essa matriz vezes essa, menos o sentido inverso. Ou seja, você faz isso aqui, ó. 0 e 1, 1, 0, multiplicado 0 menos i, 0 é o comutador. Agora faz ao contrário, né? Menos 0 menos i. I, zero, e multiplica por 0, 1, 1,
Zero. Isso aqui é abreviado dessa forma. Isso, o resultado disso aqui, qual vai ser o resultado disso? Vai ser isso aqui, ó. Duas vezes i e menos i. Só que se você tira o i, tem um i aqui e tem um i aqui, né? Então você pode fazer o seguinte, ó. Aqui, igual 2i 1, 0, 0 e menos 1. 1, 0, 0, menos 1. Mas que matriz é essa? Se vocês derem uma olhada, essa matriz é sigma 3. Aqui, ó, é a sigma 3. Então, você pode escrever o resultado como 2i sigma 3, como está aqui, ó. 2i sigma 3. Então, o que isso está dizendo? Sigma 1 comutador com sigma 2 é igual a 2i sigma 3. E vocês podem ir brincando e fazendo essas contas e obtendo relações e relações, e vocês vão achar uma relação que é igual a essa aqui, ó. A notação está bem compacta, tá, pessoal? Vocês precisam entender a lógica. Que o J, aqui tem J e K. Tanto J quanto K. E o L, eles podem ser tanto 1, quanto 2, quanto 3. Se você pega sempre nessa ordem 1, 2 e 3, o Epsilon, J, KL, se você pega sempre nessa ordem, vai ser 1, tá? Então, se você pega, por exemplo, 1, 2, dá sigma 3. Então, seria Epsilon 1, 2, 3. Epsilon 2, 3 é igual a 1. Se você pega a ordem 2, 3, ordem 2, 3, seria sigma 2 vezes, seria assim, ó, comutador de sigma 2, comutador de sigma 3, isso é igual a quem? Dá 2 e aí, epsilon. 2, olha a ordem, 3, seguindo a ordem, 1. Então, sigma 1. Então, eu falei, quando você segue a ordem, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, o epsilon sempre vai dar 1. Então, se você fizer a conta, for conferir, se você fizer o comutador de sigma 2 com sigma 3, vai dar 2i sigma 1. Sua anotação abreviada. Tá, não precisa se preocupar com a notação abreviada, não. Na dúvida, sempre faça a multiplicação, tá? Então, a partir dessas ideias, pessoal, a gente pode descrever esses operadores lineares e essa abordagem que eu estou mostrando para vocês é uma abordagem chamada de representação matricial, tá? Aí você poderia se perguntar, pô, legal, nós aprendemos aqui que essas matrizes, né? Elas descrevem o spin, né? Por exemplo, spin na direção Z é descrito por essa partícula aqui, ó, sigma 3. Então, elas descrevem o spin, ficou claro. Mas como seria uma matriz que descreve o operador X e o operador P? Se eu tivesse que descrever essa matriz, como seria? Você tem que lembrar que uma matriz que descreve X e P, operador X e operador P, ela tem que ser tal que o comutador delas dá isso aqui, ó, um número e é cortado. Então, as matrizes que descrevem XP, elas precisam ser tais que o produto delas, o resultado vai ser um número. Pessoal, a gente sabe que produto de matrizes, o resultado sempre é matriz. Então, o que que a gente sabe? A gente sabe o seguinte, que para que o produto dos operadores XP possam ser escritos na forma de uma matriz, para dar um número, o resultado, essas matrizes teriam que ter dimensão infinita. Então, praticamente é impossível a gente fazer isso. Tá? Porque uma matriz de dimensão infinita já está mostrado que se você fizer o produto delas, o comutador daria um número, tá?
Por isso que a gente geralmente não escreve o operador X e P, não dá a versão matricial deles, porque a gente precisaria de uma matriz de dimensão infinita para fazer isso. Tá? Essa formulação, pessoal, olha só que interessante, foi elaborada em 1925 pelo Werner Heisenberg. Tá? Em 1925, Schrödinger escreveu a sua equação de Schrödinger e o Werner Heisenberg também escreveu ou fez a sua mecânica matricial. Então, a mecânica quântica nasceu de duas maneiras. Uma ondulatória, por meio de Schrödinger, e outra matricial, por meio de Werner Heisenberg. O Heisenberg, inclusive, ele ganhou o prêmio Nobel aos 31 anos por isso. E lá, né, na frase, está escrito o seguinte, o motivo pelo qual ele ganhou o prêmio Nobel, está escrito assim, por ter feito a mecânica quântica. É claro que as ideias dele foram complementadas posteriormente pelo próprio Max Born e pelo Jordan, tá? Então, às vezes, nas teorias matriciais, na mecânica quântica matricial, aparecem muitas vezes equações de Werner, de Heisenberg e Jordan,